Vamos contar os doces! Yeah! 1, 2, 3! Uou! 4, 5, 6, 7, 8, 9! 10, 11, 12! Yeah! Agora vamos dividir os doces! Ok! 1, 2, 3, 4, 5, 6! 6 candies for me! Não gostei. Vou lá trocar com a menininha. Menininha, vamos trocar esse doce. Mas por qual doce você quer trocar? Eu quero esse. Pode trocar. Trocamos. Tá bom. Espero que você goste, Vi. Esse doce é bem bom. Obrigada. Mas tem alguém pegando os nossos doces?
Aqui, ó, só esse. E desse aqui. Isso, Vi, boa, menina. Isso, eu vou pegar aqui, tu pega lá, Vi. Pega lá, Vi, pega lá. Isso, Vi. Ela... acho que ela deixou agora. Deixa eu pegar, menina. Só uma aqui, ó. Ai, bonita. Deixa eu pegar só uma aqui. Isso. Pronto. Tô conseguindo. Esse é o último. Será que a Belinha vai deixar a gente pegar? Posso pegar a Belinha? Deixa eu pegar. Ai, uma dancinha. Conseguimos recuperar os doces, Vi. Quanto doce, olha aqui.